Olá meninas, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo que eu acho que vai ser muito propício, que é o vídeo de 10 batons para o inverno. Todo ano eu faço um vídeo assim. Ano passado eu fiz 10 batons de inverno da MAC, 10 batons de inverno que não eram MAC. Praticamente nenhum deles foram mencionados, repetidos aqui hoje. Então eu vou deixar os links aqui embaixo para quem quiser acessar os dos anos passados também, porque eu procuro não repetir os batons. Um ou outrozinho eu vou mencionar novamente, mas por exemplo, dos que eu vou mostrar hoje, nenhum, acho que está nos vídeos passados, dos anos anteriores. Eu vou fazer uma coisa diferente esse ano, como eu tenho muito batom escuro, invernal, porque eu amo essa época do ano, eu vou dividir. Hoje eu vou gravar pra vocês 10 batons, de inverno, né, cores variadas, mas batons mesmo. E no próximo vídeo eu vou gravar 10 batons líquidos de inverno, né? Esses líquidos de efeito mate ou algum outro líquido que eu tenha. Hoje a gente vai falar só de batom convencional. É porque eu comprei muito batom líquido ultimamente, esses que estão na moda de efeito mate. Eu acho que eles merecem um vídeo só pra eles, entendeu? Um vídeo invernal só deles. Hoje eu vou falar de batom convencional, tem várias cores lindas. Fica aqui comigo. Antes de começar, eu quero pedir muitas desculpas porque eu tô um tempão sem gravar, mas minha vida tava assim, muito atribulada mesmo, atribuladíssima. Eu fui madrinha de casamento duas vezes e fui madrinha de coração de uma outra vez, então só. Minha vida se resumiu a casamento de amigos esse mês. Então, quero pedir desculpas. Eu também tava muito enrolada no trabalho, sem tempo nenhum para gravar, mas eu vou tentar aí. Digamos, tapar o buraco, né, da falta de vídeos. Vamos começar logo para o vídeo não ficar grande. Primeiro eu vou começar a falar de nudes. Eu acho que eu tô numa vibe muito nude ultimamente. Gente, olha minha unha nude. Isso assim é inédito. Eu tô sempre de unha escura, que eu acho que vocês já repararam, né? Esse aqui é o Chique Pele da Colorama. Eu achei linda essa cor. Voltando ao que eu tava falando dos nudes Kylie Jenner, esses nudes que estão tão na moda, esses nudes mais aparecidos, né? Uma boca assim bem aparecida, apesar de ser nude, esse negócio de boca morta, boca Hello Kitty já passou, está fora de moda. O negócio agora é uma corzinha nos lábios. E eu vou começar falando desses nudes mais frios, esses nudes mais que eu acho que tem mais marronzinhos, que eu acho que tem tudo a ver com o inverno. Primeiro que eu vou mostrar é o Lovecraft da Kat Von D. Esse batom tá super famosinho porque é uma cor que lembra muito essa questão da Kylie Jenner, né? Esse nudezinho mais aparecidinho. Ele é assim, tá vendo? Mas ele tem um fundo mais frio. Ele não tem um fundo quente. O fundo dele é bem malvinha, sabe? É muito, muito lindo esse batom. Então, o primeiro nude que eu acho que eu vou usar muito no inverno é o Lovecraft. Ainda nessa vibe de nude com fundo bem frio, eu tenho um aqui pra mostrar pra vocês, que é esse aqui da Colourpop. É uma marca que tá super famosa com as gringas agora. São super acessíveis lá, né? Porque o site entrega, acho que nos Estados Unidos inteiro. E eles custam 5 dólares, assim. Ele é parecido com Lovecraft. Mas tá vendo? Ele é um pouquinho mais escuro. Ele tem um fundinho bem levinho de lilás, sabe? Mas ele fica lindo nos lábios. Tem foto minha no Instagram usando ele. Eu vou deixar aqui embaixo. Tem foto minha no Instagram também mostrando os meus 10 nudes mais usados no momento. Todos nessa vibezinha mais aparecidinha. Vou deixar o link aqui embaixo da foto também. Eu acho que vocês vão gostar. Principalmente porque tá muito na modinha esse nudezinho mais aparecido. Então, esse Lumiere, eu tô apaixonada por ele. O terceiro que eu vou mostrar é o Sultry da Revlon. Esse batom é lindo. Ele é super na vibe Marsala ultimamente. Vou fazer um swatch aqui pra você. Ele é um Marsalinha, sabe? É um nude, mas tem uma vibezinha Marsala, tá vendo?
Ele tem, é marronzinho, mas tem um fundinho vermelhinho. Muito, muito lindo. Esse sutre aqui é super invernal, super marsala. E eu super indico também. Dos meus marrons queridinhos, parou de focar? Parou de focar. Dos meus marrons queridinhos que eu tô usando demais, eu tô apaixonada por esse batom. Sabe quando você fica obcecada com o batom, com a fórmula, com a textura? São esses batons aqui da Maybelline. E foi por causa desse batom especial que eu me apaixonei por outros. Eu comprei vários. Vou gravar vídeo essa semana, prometo. Fazendo swatch. Esse aqui é o Touch of Spice. Ele é meio parecidinho com o Sultry, tá vendo? Mas ele é um pouco mais clarinho, um pouco mais marrom também. O Sultry, ele tem uma vibe assim mais terra, avermelhada. E o Touch of Spice é mais marronzinho mesmo. Então, ai meu Deus, alergia. Só começar a gravar vídeo e alergia vem. Tá vendo? Então são quatro aí nudezinhos, assim, mais aparecidinhos. E continuando no marronzinho, eu não poderia deixar de mostrar pra vocês o Del Rio da MAC, que eu amo tanto esse batom, gente. Todo vídeo praticamente eu falo dele. Eu já convenci várias amigas minhas a comprar. Olha, ele é mais marronzinho, tá vendo? É um degradêzinho de nudes, né? Só que esse é mais, eu acho mais marrom do que nude, realmente. Então o Del Rio, eu acho que é um batom que assim vai bombar no inverno. Já tá começando. Quando eu comprei, ninguém falava desse batom. Ele era um batom super esquecido na MAC. Mas agora eu acho que, sabe, ele tá ganhando a fama que ele merece, porque é um batom muito lindo. O acabamento dele é satin e de todos os outros que eu mostrei aqui, o acabamento é matte. Agora eu vou mostrar um vermelhinho, né, gente? Porque inverno sem vermelho não é inverno. Eu quero mostrar o Hexagram pra vocês, que é também da Kat Von D, também é matte. E ele é um batom, ele tem um fundo um pouco mais frio, sabe? Ele não é um vermelho mais aberto. E eu acho que tem tudo a ver com o inverno, esse vermelho mais frio, com fundo mais azulado, sabe? Fica bem escurinho assim. É um vermelho verdadeiro. Esse aqui eu chamo de vermelho Valentino, porque é um vermelho com. É muito vermelho, mais escurinho assim, com fundo bem azulado. Vermelho de rica, sabe? Então, esse é o Hexagram da Kat Von D. Então. Vamos a um rosa, que eu acho que um rosa também no inverno cai super bem. E eu gosto assim de rosa mais escurão, assim, mais pink. Esse aqui é o Catfight da Urban Decay. Tá vendo? Ele não é matte matte, mas ele é totalmente opaco. Mas a textura dele é mais cremosinha. Ele, esse batom aqui, o Revolution Lipstick. Tem vídeo lá no CSI Beleza mostrando todas as cores que eu tenho. E é uma fórmula mais confortável. Mas eu adoro esses batons. Esse rosa que eu uso geralmente muito no inverno, quando eu tô com uma roupa toda preta, assim, eu quero dar uma alegriazinha nos lábios. Eu uso ele, é o Catfight. Eu acho ele lindo pro inverno. Não que pro verão não seja. Mas eu não sei por que eu acabo usando muito essa cor no inverno. Eu acho que é porque é um rosa mais fechado também. Dia não é nada assim neon, igual Candy Yum Yum, Relentless Red, que tem mais uma pegada neon. Ele é um pink, pink puro, né? Um pink clássico, sabe? Então eu gosto de usar muito essa tonalidade no inverno. Continuando, eu precisava mostrar um roxinho, e o roxinho que eu vou mostrar hoje aqui é a minha dica de inverno, além do Heroine, claro, que eu acho que vai continuar bombando esse inverno também. Eu acho que foi o batom do inverno do ano passado, mas eu acho que ele vai continuar aí em voga. É o Free Spirit da Lorac. Ele é um roxinho mais roxinho. Ele não é tão magenta quanto o Heroine. Ele é um roxo mais roxo. Ele tem uma vibe um pouquinho lilás, estão vendo? Mas ele fica lindo nos lábios. Eu pensei que ele não fosse ornar bem com a minha pele, mas eu gostei muito.
Esse é o Free Spirit. Esse aqui, a embalagem é de edição limitada, mas a cor vende na coleção regular da marca, na linha regular permanente. Então, por isso que eu tô mostrando pra vocês. Todos esses que estão aqui, vocês encontram ainda pra comprar. Eu procurei escolher batons que vocês encontram pra comprar, tá? O próximo é o Divine Wine da Maybelline. É dessa linha Creamy Matte, a mesma da linha Touch of Spice. Esse batom aqui ficou muito famoso depois que uma modelo usou no Oscar, se eu não me engano. É o Divine Wine, ele é um vinho avermelhado, assim, muito lindo. Tá vendo? É o Divine Wine. E a fórmula, eu já falei, né, que é maravilhosa. Repito, a fórmula desse batom, eu juro pra vocês, esses cream mattes da Maybelline, eu tô tão apaixonada que eu ouso dizer que eu gosto mais da fórmula deles, dos mattes deles, do que dos mattes da MAC. São muito amor. Gente, o que que acontece com essa câmera hoje que está? Parou de focar? Parou de focar? Foca. O próximo batom, não poderia deixar de falar dele, é o Viva Glam 3 da MAC, que vocês sabem que também é o meu queridinho. É um batom mais querido meu da MAC. Eu adoro. Ele apareceu no vídeo aí de 10 batons favoritos da MAC, que eu já mostrei pra vocês. Ele é um marronzinho, tá vendo? Ele é marrom com fundo avermelhado. Ele não é vermelho com fundo amarronzado, porque o marrom predomina nele. Ele é mais marrom do que vermelho. E é lindo, gente. Também é mate. A maioria dos batons que eu tô mostrando pra vocês são mate. Esse aqui vocês também encontram em algumas lojas da MAC ainda. Eu sei porque uma amiga minha disse que ainda tinha. Ela comprou recentemente. Fiz todo mundo comprar Del Rio e Viva Glam 3. E eu acho que você que tá aí me assistindo deve comprar também. São cores, assim, super invernais. Acho que marrom é o novo vermelho agora. E, seguindo ainda, vou mostrar o Motorhead da Kat Von D, que é o meu escuro do momento. Ele é uma cor muito linda. Ele é um vinho, sabe? Sabe que cor de vinho de verdade? Olha isso, gente. Muito amor por esse batom. Eu acho que ele é o meu, sabe, vinho, um dos meus favoritos, assim, de forma de batom mesmo, sem contar os líquidos, né? É muito, muito a lindeza esse batom, muito lindo de verdade. Então eu queria mostrar ele, que é um batom do inverno aí, o Motorhead, comprem. Ele, eu vou dizer pra vocês que ele é um pouquinho complicado de aplicar. Porque ele, se seus lábios não estiverem bem hidratados, ele vai grudar um pouquinho, sabe, nas pelinhas, sabe? Ele realça essas pelinhas dos lábios que a gente tem. Mas nada que um bom balm que você passe antes, deixa ali uns 5 minutinhos antes de você se maquiar, você passa o balm, se maquia e depois vem com o Motorhead, ele fica divo, deuso, tem foto dele, tem resenha, eu vou deixar aqui embaixo. Então, Motorhead. Eu acho que o escuro aí, o batom escuro do inverno vai ser, com certeza. Essa cor é lindíssima, é um vinho, assim, muito intenso, fica poderoso nos lábios. Tenho aqui mais outros dois batons da MAC, por fora, né, pra mostrar pra vocês. Já mostrei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mostrei 11 batons, era pra mostrar 10, mas vocês sabem que eu me empolgo aqui, né? Então sempre tem uma menção ou duas honrosas a mais. E eu queria mostrar dois que foram de edição limitada, mas que eu com certeza vou usar muito. E eu vou dizer pra vocês uns dupes, assim, parecidos. O primeiro é o Living Legends, da MAC, que foi daquela coleção Matte Lip. Ele também é um vinho bem escuro. Olha, tá vendo como ele é mais escuro que o Motorhead? Ele é bem vamp mesmo, ele é bem gótico. Na bala ele parece pretão, né? E ele realmente é quase preto, ele fica quase preto, mas fica lindo. A Julia Petit fez um tutorial com esse batom que eu fiquei apaixonada. E tem também o Instigator, que é o meu batom, assim, eu só consigo usar ele no inverno, pra ser bem sincera.
porque ele é muito, ele é um roxão, sabe? Cor de casca de berinjela. Vejam que lindeza. Tem que ter coragem, ousadia, audácia para usar esse batom, porque ele é lindo demais. E esse instigator, gente, por que que eu mostrei ele? Eu não queria mostrar nenhum de edição limitada, mas por que que eu mostrei o instigator? Porque o instigator vai voltar na coleção The Matte Lip, que a Mike vai lançar agora em junho ou julho. É, não sei, tem lá no meu Instagram. Ih, embolei, né? Tem lá no meu Instagram. Eu vou deixar aqui embaixo, é @glamourousroutine. Tem lá no Facebook também, Glamorous Routine. Também tem a lista completa de batons que vão vir. Essa coleção tá bafônica. E há rumores que essa coleção de Matte Lip depois vai ficar permanente, né? Então o Instigator vai voltar. Por favor, fiquem atentas quem queria esse batom. Eu já usei ele no Instagram. Toda vez que eu posto, é um sucesso. Todo mundo fica perguntando: que batom, que batom, que batom. Gente, o Instigator vai voltar. Fiquem calmas. Fiquem calmas que vocês vão poder usar essa coisa linda. Tá difícil falar hoje, hein? Meu Deus. Vão poder usar esse batom maravilhoso, deuso, assim, super audacioso no inverno. E o Living Legend, ele infelizmente não vai voltar. Mas se eu não me engano, eu comprei esse batom, eu tô esperando chegar. É o Smoked Purple da MAC. Eles são bem próximos. Eu digitei na internet Swatch Smoked Purple. E eu vi que ele realmente é parecido com o Living Legend. Eu já vi uma comparação lado a lado de uma gringa. Então, o Smoked Purple vocês encontram, né? Ele era da linha Pro, mas parece que entrou na linha permanente da MAC também. Então, eu mostrei o Living Legends, que é o que eu tenho, mas vocês podem comprar o Smoked Purple, que vai fazer mais ou menos o mesmo efeito. Então, por isso que eu tô mostrando esses dois batons, que foram edição limitada, mas vocês podem ou comprar um próximo, ou podem comprar o Instigator quando ele voltar aí pra coleção, que ele queria alertá-las, né? E é isso. Eu vou mostrar agora os lápis rapidinho, que eu nunca mostro lápis pra vocês, mas eu resolvi mostrar hoje, aproveitar esse vídeo. Esse aqui é o lápis Mauve da NYX. Ele é nessa vibe desse nudezinho que eu mostrei pra vocês, tá vendo? Olha, tá vendo como ele é parecido? Ele é bem próximo do Lovecraft. Então eu acho que é um lápis que eu vou usar muito agora no inverno pra esses nudes aqui, né? Esses nudes com um tonzinho mais frio. Tem o Deep Red da NYX, que ele faz par assim muito bem com esses vermelhos mais escuros, esses vermelhos mais frios. Olha, tá vendo como ele casa? Casa bem tranquilamente. E também vou mostrar o Prune. Ele é assim mesmo, Prune da NYX também. Eu adoro os batons da NYX. Ele é um roxinho, olha. Mas também ele não é um vinho super escuro, então ele casa bem com esses batons assim arroxeados, mas que não são tão escuros. E quando eu quero uma boca assim muito, muito escura, muito gótica, muito vamp, tô usando esse Cyber da MAC, tanto para contornar como eu já usei ele sozinho. Eu comprei essa versão do Cyber porque eu sempre quis o batom, mas eu sempre achei o batom cremoso demais, porque ele é acabamento satin. E batom assim muito escuro, como esses aqui, eu prefiro matte, porque você fica mais tranquila, você não vai ficar preocupada de a todo momento sujar os dentes, né? Então eu comprei o Cyber na versão lápis, porque ele fica super sequinho na boca, e é aquela cor assim, pá, né? Eu postei foto no Instagram esses dias, também foi super sucesso. Ele é o Cyber World. Eu comprei na MAC. Eu acho que vocês conseguem comprar tranquilamente. Eu não acho que no site está esgotado, mas nas lojas eu acho que é possível comprar. Eu já dei a dica para várias meninas, que várias estavam desanimadas de comprar o Cyber por ele ser cremoso. Mas, gente, tem um lápis. O lápis faz o mesmo efeito, só que fica mais sequinho. Você vai ficar mais tranquila usando. Ufa! Falei demais, né? Mostrei batom à beça. Espero que vocês tenham gostado dos meus escolhidos em forma de batom para o inverno, né? Aguardem aí o próximo vídeo, que eu vou falar só de batom líquido.
Vou falar, vou mostrar uns 10 batons líquidos também. Eu me empolguei um pouco, né? Eu acho que eu passei aí uns 2 ou 3 batons do título, né? 10 batons não, né? Peraí, tem 13 mais 4 lápis, se eu não me engano. Mas é que vocês sabem que eu sou exagerada, né? Eu amo batom escuro, eu não consigo, assim, escolher. Ainda tem uma menção honrosa aqui rapidinho, o Copenhagen da NYX. Ah, não. O que que eu tô mostrando? Copenhague da NYX é dos batons líquidos que eu tinha separado. Louca! Mas espero que vocês tenham gostado aí das minhas dicas. Como eu falei, a maioria vocês podem encontrar, tirando a exceção desses dois aqui, que eu já expliquei. Os outros, todos vocês podem encontrar pra comprar, se vocês gostaram das cores. E visitem meu Instagram, porque eu tô sempre postando novidades, sempre postando comparação. É, me sigam lá, me sigam também no Face e não esqueçam de dar um curtir pra me ajudar aí na divulgação. Um beijo, até o próximo vídeo. Me digam aqui nos comentários o que vocês acharam, quais os batons que vocês estão desejando aí pra usar no inverno. Um beijo. Ah, o batom que eu tô usando é o Dália. É o Dália. É o Dália. Gente, eu não mostrei o Dália. Eu mostrei o Dália? Peraí, um minuto. Sou louca. Eu mostrei o Dália. Não, eu não mostrei o Dália. Meu Deus, eu tô usando o Dália da Colourpop. Ai, meu Deus, a louca. Separei o batom e esqueci de mostrar. Ele é bem parecido com o Divine Wine, que eu mostrei aqui embaixo. Esse aqui, ó. Divine Wine, da Maybelline. Esse é o Dália. Também são esses batonzinhos da Colourpop, né? Eu tinha mostrado o Lumière no início. Esse é o Dália. É o que eu tô usando, ele é um vinho, assim, super lindo. Meu Deus, que pessoa louca! Esse vídeo ficou confuso, né, gente? Olha, mas por favor, não negativem, tá? Que eu ânsia de mostrar tudo pra vocês. Esse é o Dália, o batom que eu tô usando. Tô usando o Chique Pele, já falei, né, no esmalte. E é isso, meninas. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!